Eu digo que nós estamos vivendo na região o melhor momento que poderia ser para se pensar no futuro, para os próximos 10 anos, de maneira colaborativa, e a universidade comunitária como a Unesc, ela tem esse compromisso de fazer a reflexão com as forças vivas dessa região e dizer a por que viemos e qual é o compromisso dessa região para o futuro que todos nós queremos. Melhor qualidade de vida, responsabilidade, né, a respeito do uso dos recursos e felicidade para todos. Muito obrigado para a Unesc por esse evento, por nos proporcionar esse privilégio de poder pensar no nosso futuro. Se a gente pensar no passado, o que o município do Ermo era há 30 anos atrás, nós era distrito do município de Turvo. Há 29 anos atrás, nós estávamos num plebiscito onde 98% da nossa população disse sim. Disse sim ao desenvolvimento, disse sim ao futuro, disse sim para toda essa infraestrutura, todas essas obras, todo esse movimento econômico que o município do Ermo significa hoje na região da Mesc. A gente hoje, como vereador atuante, como presidente da Câmara, né? Na nossa parte, a gente sempre está contribuindo, sempre buscando, né, aperfeiçoamento para o município. Hoje nosso carro-chefe é a agricultura, em segundo vem aí a indústria, principalmente, né, Arno Bendo, né, alimentos. Então, e nós estamos procurando sempre mais a nos aperfeiçoar para o desenvolvimento.